ar seu programa de artesanato Criando Ideias. E hoje trago para vocês mais uma sugestão de um agulheiro. Esse agulheiro aqui é de uma aluna aqui do ateliê, que é a Liris, tá? Que até esse produto aqui tem na nossa loja aqui Presentear, que a gravação está sendo feita aqui no Mercado Municipal, tá? Então, esse agulheiro, ele é um agulheiro simples, ele não é difícil, só que é um agulheiro mais incrementado, né? Eu já ensinei para vocês aquele lá que é um formato de estrela, que ele é fácil, com enchimento. Esse daqui é um pouco mais incrementado, porém um pouco mais bonito, tá? Então vamos lá, a Sabrina vai estar passando agora para vocês toda a descrição do material e o molde, que é esse daqui. Que esse daqui, ó, esse daqui é as folhas, são essas pétalas aqui que vai ser cortada 16 vezes. Essa peça aqui, ó, é essa lateralzinha aqui, ó, que são 8 vezes. Aí para a parte de cima, uma vez só nesse círculo aqui, ó, e eu já vou até mostrar para vocês o tamanho, que o pessoal costuma mandar e-mail falando, ah, Estela, qual é o tamanho? Porque eu imprimi, não sei se ficou um tamanho legal ou o tamanho diferente. Não tem como eu ficar enviando e-mail, porque eu não tenho tempo de ficar salvando os moldes e ficar enviando e-mail. Então entra no Facebook da TV Paraná, salva o molde lá, tem lá no Facebook, tá? Então salva o molde e imprime. Eu não posso ficar enviando e-mail, já vou explicando para vocês, porque são muitos moldes, não tenho como passar. Então, ó, o tamanho desse, o diâmetro desse círculo é de 10. Então, esse círculo aqui é o que vai em cima do agulheiro. E aqui embaixo, ó, vai outro círculo que o diâmetro dele é de 12, tá? E para esse círculo aqui de baixo, então, são dois círculos que você vai cortar, tá? E no decorrer do programa você vai entender o porquê. Então, vamos lá. Então, agora vocês vão anotar aí a lista, vai passar o molde aí e a gente vai para um breve intervalo e já voltamos. Até já. Costura, tecidos, lãs, linhas, barbantes e agulhas, máquinas de costura e bordado, tintas, pincéis, madeiras, isopor, pluma e aviamentos em geral. Cursos crochê, patchwork, bordados em geral. Uma grande variedade de produtos de qualidade, os melhores preços e um ótimo atendimento. Venha nos conhecer. Rua Flamingos 550, fone 3055-2035, 3055-2036. Gente, eu tô com esses tecidos lindos aqui, até postei no Facebook, o pessoal viu, na Mega Artesanal tinha esse tecido lá. Esse tecido aqui tem lá na Casa Novo Horizonte, chegou, ó, tem ele no rosa, no azul e tem o composê dele. Então tem lá na Casa Novo Horizonte, quem quiser o tecido, dê um pulo lá, ele vai acabar rapidinho, porque é um tecido lindo, a gente pode fazer ele de fundo numa tela, né, fazer, colocar aquele gabarito de gaiolinha que tem muito, que está vendendo agora em lojas como botão, essas coisas, você pode fazer toda uma brincadeira aí, formar um quadrinho de bem-vindo, então tem muitas ideias. E você pode fazer também uma necessaire, aquela box, você pode estar utilizando os dois tecidos, tá? Então corra lá no Novo Horizonte. E a TM também está fazendo, a partir dessa semana, uma promoção de todos os tecidos de Natal, né? Então todos os tecidos com a estampa de Natal,
Natal, promoção de 15%. Então corra lá, porque toda vez que ela lança essa promoção, eles acabam. Então tem aqueles tecidos do ano passado, que são vários, tem aqueles tecidos que tem os blocos de uma marca conhecida, que eu não vou nem estar falando, então todo mundo já sabe qual que é. Corra lá que ainda tem daquele tecido. Então corra para pegar, porque vai acabar, ok? Então vamos para o nosso agulheiro. Então vocês anotaram o molde aí, né? O molde está aqui. E eu já tenho ele cortado, porque para a gente cortar ele demora um tempo, né? Então aqui, ó, tá os dois círculos maiores, né? Que eu falei que o maior é duas vezes. O círculo do diâmetro menor uma vez. Essa peça aqui, ó, são 8 vezes. E a folhinha, né? A pétala da flor, são 16 vezes, tá? E aqui, ó, esse daqui, ó, foi feito a flor. É o mesmo molde, só que prolonga ele um pouco mais, que faz a folha, tá? E aqui em cima tem a abelhinha. Eu não vou ensinar a abelhinha hoje, mas depois eu posso estar fazendo um programa só de abelhinha, joaninha, de bichinhos para você estar colocando, ok? Então vamos lá. Vamos começar aqui pelas pétalas. Como que eu vou fazer a pétala? Eu vou juntar, ó, frente com a frente. E vou passar uma costura aqui, ó, pé de máquina. E vou fazer isso com todas as peças que eu cortei, ok? Gente, costurei todas, elas eram 16, agora elas estão em 8, né? E ó, aquele pique, principalmente aqui, ó, na pontinha dele, de todas elas. Depois que eu fizer todos esses piques, eu vou desvirar, ó. Então eu venho por aqui, ó, por baixo, que fica mais fácil, e empurro. Eu posso pegar o auxílio de um lápis, né, de uma outra pecinha. E arrumar aqui as pontas, tá? Vou desvirar todas elas. Vamos deixar aqui do lado e agora a gente vai para essa parte aqui, a lateral. Eu vou unir todas elas, que são 8, e só não vou fechar a última. Então, vou fechar todas elas. Acompanhem aí comigo. Costurei todas as peças, né, que são 8. Agora, depois que eu desvirei todas as pétalas da flor, eu vou colocar aqui, ó, bem no meio dela, ó, de cada gomo. E vou alfinetar. Aqui, gente, é bom colocar dois alfinetes para ele não andar, ó. Coloco um aqui. Gente, ó, agora eu tô aqui com outro tecido pra mostrar a mesma coisa, tá? Fechei os gomos laterais e aqui estão as pétalas das flores. Então são 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, que foram cortadas 16. E aqui, 8 peças. Aqui no meio, ó, eu coloco a pétala bem no meio dela aqui, ó. Com dois alfinetes, para ele não andar a hora que eu for costurar. Então, em cada gomo, eu venho aqui, ó, com a pétala da flor e coloco o alfinete. E sempre dois alfinetes, porque senão na hora da costura ele anda. Experiência própria, eu fui costurar outro dia... E dobrou, aí você tem que desmanchar tudo, então dois alfinetes. Aí, gente.
gente, enquanto eu vou alfinetando aqui, ó, a gente vai para um breve intervalo e já voltamos. Até já. Da costura, tecidos, lãs, linhas, barbantes e agulhas, máquinas de costura e bordado, tintas, pincéis, madeiras, isopor, pluma e aviamentos em geral. Cursos crochê, patchwork, bordados em geral. Uma grande variedade de produtos de qualidade, os melhores preços e um ótimo atendimento. Venha nos conhecer. Rua Flamingos 550, fone 3055-2035, 3055-2036. Voltamos. Bom, gente, aqui no intervalo eu terminei de alfinetar, ó. Então é assim, né? Olha que lindo que fica esse tecido. Esse tecido também é lá do Novo Horizonte. Ok? Então terminei de alfinetar e agora sim que eu vou fechar aqui essa última parte aqui. Pra mim fechar, eu tenho que tomar cuidado pra não pegar esses dois gomos. Então só vou soltar esses dois alfinetes aqui, ó. E vou puxar um pouquinho os gomos pra dentro. Tá? E vou fechar aqui normalmente como eu fechei os outros. Bom, gente, vocês estão escutando o pessoal aqui conversando, dando risada, o pessoal está reunido, o mercado está aberto, a gente está aqui no mercado municipal. Então, quero até convidar vocês para vir conhecer o mercado. Toda quarta-feira tem teatro de bonecos, que é com o pessoal da usina, às 3 horas da tarde. Quinta-feira tem contação de história, também a partir das 3 horas da tarde. Toda sexta-feira, a partir das 18, a gente tem o happy hour. Então, vem o pessoal aqui da secretaria. Depois desse evento, a gente tem também música ao vivo. Então, vem que a gente tem uma área aqui toda gourmet, uma área bem gostosa. Tem várias opções aqui de lanche. Nós estamos também com vários cursos de artesanato, que são cursos ótimos, pessoas de fora. Dê uma ligada aqui no 3902-1279 para saber os horários dos cursos, quais são os cursos e o que, que você pode fazer e os valores, ok? Então, vamos voltar para a nossa aula. Bom, ó, o que nós fizemos? Juntamos aqui as pétalas com a parte lateral. Eu vou pegar o círculo menor e vou costurar ele aqui, ó, tá vendo que tá do lado avesso, né? Vou pôr ele aqui por dentro, ó, que facilidade. Coloco ele assim e vou pôr na máquina e não preciso alfinetar, porque eu venho costurando ele aqui, ó, dessa forma, ok? Então acompanhem aí. Bom, gente, ó, agora tá do lado direito, ok? É só dar uma esticadinha. E aí, agora aqui vai ser colocado o plumante. Seria legal colocar um saquinho de areia. Primeiro coloco o plumante e colocar um saquinho de areia. Só que eu deixei para pegar areia hoje, só que hoje tá chovendo. Então, não deu tempo de ir lá buscar areia, porque molhou. Então, gente, mas vocês coloquem o saquinho de areia aí, agora, nessa parte aqui, ó.
Então, colocou o plumante, pega a areia, coloca num saquinho. Até eu ia numa loja comprar, porque tem essas lojas que vendem areia para aquário, mas estava chovendo até demais, porque até para descer na loja não estava dando para ir. Então, acabei deixando quieto. Mas é legal, porque ó, esse daqui tem. Então, ele tem um pezinho, ela fica pesadinha. Essa daqui, ó, não tem problema. Quem não quiser pôr, não coloca. Mas é mais interessante porque ela fica pesadinha, né? Vou colocar mais um pouco. Tá? Aí nesse momento você já entraria com um saquinho de areia aqui, ó. E agora esses dois redondinhos aqui, a gente coloca frente com frente. E vou costurar ele aqui, ó, de ponta a ponta, tá? Sem deixar abertura. Bom, gente, ó. Então aqui, ó, numa das partes, você faz a abertura para poder desvirar. Como é redondo, os piques, nunca esqueça dos piques, tudo que é redondo tem que ter o pique. E agora desvira, porque esse rasguinho aqui, ele vai ficar pra dentro, então não tem problema. Porque se você deixar uma abertura, você vai ter que fechar com um ponto invisível, então é um trabalho a mais. Gente, até essas peças que vocês estão vendo aqui, ó, são peças da Presentear, tá? São dos artesãos aqui da cidade. É, hoje, que né, a data de hoje que eu estou gravando, nós estamos em 43 artesãos na Presentear. Então, né, estou até muito feliz. Nós começamos, quando nós abrimos a Presentear, nós estávamos em 15 no dia da reabertura. Hoje nós já estamos em 43. É, para nós é uma vitória, né? E são todos assim artesãos que estavam esquecidos, né? Tinham parado de fazer, não tinha campo, não tinha onde expor. Então a nossa loja Presentear está aqui para todo mundo vir conhecer. É, você que é artesão, vem, traz seu trabalho aí, entra para a associação. A gente tem uma associação que se chama Arteara. Então venha conhecer a Presentear, venha aqui conversar com a Soraya e entrar também na nossa associação, tá? Aqui, gente, uma dica, se você quiser, quando for fazer essa pétala da flor, se você quiser fazer ela com a manta ou com o feltro, é um item a mais, né, que você vai estar gastando, mas vai ficar bonito porque ela vai ficar durinha, tá? Você pode até, olha, gente, outra ideia boa aqui, você pode colocar a manta e depois fazer um presponto à mão, que nem aqui, ó, um laranja, faz um presponto laranja, vai ficar lindo, vai ficar um verdadeiro patchwork mesmo, aí ela vai dar um charme a mais. Bom, gente, desvirei, tá o recorte aqui, agora eu só vou fazer assim, ó, pra saber mais ou menos, né, onde vai. E já vem com a cola aqui, ó. Cuidado para não queimar a mão, né? A gente costuma queimar muito com essa cola. E como essa cola aqui é daquele bastão maior, então cuidado que essa daqui cola de levantar a bolha. Gente, você que não adquiriu ainda aquela tabuinha de passar roupa e o ferrinho lá do ponto da costura, entre em contato lá com o ponto da costura, que é o 3055-2035. E você que é de fora é o 043-3055-2035. Fala lá com o Kleber e passa lá, faz o depósito bancário que ele te envia a tábua e o ferrinho de passar. Gente, é uma praticidade que vocês não têm noção. Pad quilt, ele tem também, quem precisar, né? O pessoal pergunta muito sobre pad quilt, lâmina do cortador, cortador, tesoura. Gente, aí, pronto. Então, gente, tá aqui pronto, ó, o nosso alfineteiro. Aí é só enfeitar, fazer uns enfeites, uns fuxico, abelhinha, joaninha, põe uma florzinha, folhas e finalmente ele vai ficar assim, tá?
Tá aqui pronto o nosso trabalho de hoje, tá? Quero deixar aqui um beijo enorme para as meninas que foram encontrar comigo lá na Mega Artesanal. Quero deixar um beijo para todos. Não vou falar o nome de todos porque eu não lembro. Até falei para elas que eu olhava para uma e para outra e conhecia uma ou outra do Face, mas não conseguia lembrar o nome. Peço desculpa para elas, porque são, né, as minhas amigas do Face, são mais de 5 mil. Então, mas quero deixar um beijo para todas que eu encontrei lá na Mega, para as que não consegui, né, não deu tempo, porque tinha algumas que até falaram, ah, eu estava lá, te procurei, não consegui te encontrar. Um beijo para vocês também. Vou estar na de Curitiba agora, que vai ser dia 7 de setembro, né, vai ser num sábado. Quem estiver lá, espero encontrar com vocês também. E é isso aí, gente. Um beijo, um abraço para todos vocês. E a gente se vê toda quarta-feira às 19h30 aqui na TV Paraná. Tchau, tchau.